Vice-presidente da Assembleia, senhor deputado Cleide Cardoso, terceiro secretário, senhor deputado Aldemar Júnior, parece que tomou um tom, quebrou um braço em bola, e o eminente deputado Amélio Caires. Alemo, larga o Aldemar de mão, fica no bom sentido. Meu caro secretário, doutor Zafir, e o subsecretário Marques, em nome dos senhores, eu quero cumprimentar todos os servidores da área da saúde e também os nossos colegas de todas as áreas que compõem a administração pública. Meu caro presidente da PM, João Emílio, a quem eu quero, de público, agradecer pelo apoio, pela parceria, pelo sucesso que esteve, quando esteve e ainda está à frente da Associação Tocantinense dos Municípios. E é muito importante quando você depara com pessoas comprometidas, Zé Mário, que zelam pelo seu patrimônio, que é o prefeito, a prefeita, o vice-prefeito, a vice-prefeita, enfim, aqueles que ocupam um cargo eletivo. Então eu quero, João Emílio, em público, agradecer pela sua sensibilidade, pela sua forma humilde, generosa, que conduziu a ATM, principalmente nas defesas das marchas a Brasília, por que não dizer pelo país, defendendo o que é de vocês, que é a municipalidade. E da mesma forma, desejar muito sucesso ao novo presidente, o jovem Jair Mariano, aqui da cidade de Pedro Afonso, que pela sua experiência e dedicação, eu tenho absoluta certeza que será também, fará uma grande administração à frente da ATM. Que Deus me proteja nessa nova missão, meu amigo. Meu caro comandante do 21º Batalhão de Infantaria, Tenente Coronel Atos Roberto, muito obrigado pela presença. Senhores secretários municipais aqui presentes, funcionários da imprensa,